Você é alguém que acompanha futebol? Você gosta muito de futebol? Você tem algum clube favorito? Comenta aqui, eu vou querer saber. E outra coisa que eu quero saber dos brasileiros: qual é a maior torcida organizada do Brasil? Lá pros anos 2010, ano 2008, eu acompanhava assim o Brasileirão. Na maioria das vezes que eu sentava para assistir jogo era sempre só o jogo do Corinthians. Eu me apeguei muito ao facto, o Corinthians é o maior clube do Brasil. E aí eu fiquei com isso na cabeça. Só depois quando eu fiquei adulto e tal, voltei a assistir isso lá pro ano de quê? 2018. Salve, Cleiton! Então, como é que vocês estão? Se você não é um Cleiton, não esquece de se inscrever no canal, torne-se um Cleiton e deixe de ser um corno. Então, Cleitons são pessoas que estão inscritas aqui nesse canal, são pessoas que super apoiam o canal. Muito obrigado aos membros do canal, vocês que apoiam o canal diretamente. Eu tenho que agradecer também às pessoas que têm deixado like nos vídeos, têm comentado nos vídeos. Tem um membro especial que está sempre em todos os vídeos, está comentando todos os vídeos. Está aí na profundeza do canal, que é o Álvaro Tavares. Você é top, mas também está sendo um pouco chato para mim, porque você fica comentando em vídeo muito antigo que eu nem queria lembrar e você me faz lembrar aqueles vídeos. Então o vídeo de hoje é um vídeo sobre um moçambicano que se infiltrou na maior torcida brasileira. Vocês já sabem como que é sem mais que 3, 2, 1 e play! Hoje é dia do jogo do Coringão, como muitos brasileiros dizem, então não tem como estar aqui em São Paulo, ter a oportunidade de assistir o jogo do Corinthians e não aproveitar, né? Finalmente vou conhecer o Neo Arena, mano. Vou sentir de perto a vibração de uma das maiores torcidas do Brasil. Quanto custa um bilhete para você assistir o jogo? Eu quero muito saber, porque assim, talvez se eu for pro Brasil, primeira coisa que eu vou querer fazer é ir para o estádio. Mas tem que ser um estádio assim que é seguro, né? Que eu sei que eu não vou ter problemas. E agora vamos nos vestir a rigor, nem nos vestir como deve Ah, ser. é isso mesmo que eu tava pra falar, porque tipo assim. Agora sim, vestido como deve ser, com a Você é do camisola do Corinthians? Coringão. E vamos nisso. Ah! Então, eu tava certo. Caraca, essa música tá muito alta. Estamos aqui no McDonald's para comer alguma coisa antes do jogo, né? O Augusto aí tá pedindo a comida pra gente. Porque Angola não tem McDonald's, não tem Burger King, só tem mesmo o KFC. Deixa eu te mostrar, vem cá. Você prefere lanche de carne ou de frango? De carne, o De tradicional, carne, né? é. Ó, esse aqui é o Big Mac, que é o famoso. Eu não sei, eu vou te falar os principais. Esse daqui é de cheddar, que é pão, carne, queijo, e aí é queijo cheddar no caso. Quarteirão, que é bem famoso também, que aí tem uma carne ou duas carnes. Você vê pela fotinha, né? Como que é hoje? Qual que te Vai ser o interessa? Big Mac O mesmo. Big Mac, é o Oh. clássico. Todo O mundo clássico. quer o Big Deixa eu Mac. pegar a oferta. Para personalizar, e aí você vê o que se tem alguma coisa que você quer tirar, caso você não goste. Por exemplo, tem cebola, alface, picles. Você quer do jeito que ele vem normal ou quer tirar alguma É coisa? normal, normal. Normal. Batata grande? Pode ser, pode Pode ser. ser, né? É bebida. É Coca-Cola? Che? Vai ser bem técnico. Não. Aí vai sair o código que você coloca na.
essa política é muito boa. Isso, querendo ou não, populariza mesmo o aplicativo. Meu, acabamos de fazer o nosso pedido aí naquela maquininha, meu, tudo eletrônico, agora é só esperar. E eles parecem que agora é só esperar aqui, eles vão trazer o nosso lanche. Meu, é tudo muito avançado, meu. É tudo muito, assim, diferente para mim. Pode fazer o pedido, o pedido aparece na tela, o nosso é 607, então quando aparece aí, no pronto, é só aproximar e receber a comida, mano. E a praça de alimentação aqui é bastante gigante, mano. Olhem isso. Não, mas é muito grande mesmo. Shopping Itaquera e olhem a praça de alimentação. Tem muita gente. Já está aí pronto, 607. Então, é só a gente receber aqui. Calma! O cara é professor, e agora como é que estão os alunos se ele foi pro Brasil? Eita! O brasileiro leva muito a sério o futebol. Principalmente para os que são torcedores de algum clube. Mas se aí já tá assim, imagina no estádio. Então tá muito, meu Deus, tá cheio. Ah, se fosse aí, não aguentaria essa gritaria, eu ia sair. Eu não gosto muito de locais que tem muita gente. Acabamos de sair da praça de alimentação aí, do shopping Itaquera, provei o McDonald's, o famoso Big Mac, pela primeira vez. E, meu, é o hambúrguer mais fofo que eu já comi. Tudo, mano, tudo, a carne, o pão, é muito fofo, é muito bom. A carne do Big Mac é artificial, né? A alimentação, só que essa tá bem fora, bem próxima do estádio, né? E, meu, tem muita gente aqui, é muita gente mesmo, tá bem cheio. E é algo único, percebe? É uma experiência única poder sentir essa vibração do torcedor. Quer dizer, como vocês torcem, né? Para os vossos times aqui no Brasil. É bastante incrível. Sim. Esse lugar está muito cheio mesmo. E é muito diferente daqui de Angola, de Moçambique. Parece que o brasileiro, que é torcedor de futebol, parece que meu, ele leva as coisas mais Vila a sério. Belmiro grande, olhem isso. Isso é gigante. Meu Deus. Eu falei que era Neo Arena, mas é Neoquímica, né? Calma, Neoquímica. Meu Deus. Será que é homenagem ao Isaac Newton? Isaac Newton é o físico ou o químico? Meu Deus, eu sou burro. Pô, isso é trabalho infantil? Tem crianças a trabalhar aí? Trabalho infantil não é crime? Agora sim. Trabalho infantil não é crime? Ou não, ou são pessoas assim, tipo 16, 17 anos? No estádio. Meu, olhem isso. Olhem o tamanho. Não, é muito grande. Meu Deus. Acho que é três vezes maior do que o estádio daqui de Angola. Tipo, os estádios daqui de Angola são menores do que esses e tem menos bancadas é muito cedo, e nem lota. Também é meio de semana, então por isso que as pessoas ainda vão demorar um pouco mais. Meu, é muito grande, olha isso.
pensar que a Copa do Mundo jogaram nesse lugar, mano. É incrível. Estamos aqui nos nossos lugares e são 20 horas e 13 mais ou menos. Então, 21h30 começa o jogo e nós vamos esperar aqui. E ainda não está tão cheio. Ainda não está tão cheio, então vamos esperar aqui até o jogo começar. Tá muito cheio. Essa é a Copa Sul-Americana, né? Ou é o brasileiro, mano? Esse é o do Corinthians, mano. Calma. Calma, o hino do Corinthians é aquele "eu sou bando de louco". Acho que não é esse aí. Eu me lembro de tipo de ter ouvido "bando de louco" assim, muito tempo. Eu ia entrar em pânico, meu Deus. Eu tenho fobia de essas coisas assim. De estar em lugares assim, muito agitado. Se é uma coisa que no Brasil não dá pra fazer, é fingir ser torcedor de algum clube. Porque tem hinos específicos que só quem é torcedor mesmo vai saber cantar, então já vão saber que você não é torcedor. Caraca! Porque assim, vê, só pra vocês verem aqui, dá pra ver claramente que ele não é torcedor, então não está conseguindo me entender. Porque tipo, a vibração dos torcedores, que já torcem muito tempo e tal, é diferente dele. Meu, tipo, cansado, e sinceramente foi uma coisa impressionante, tipo, mais do que o barulho todo, mais do que aqueles cânticos todos, mais do que aquela gritaria. O que mais me impressionou é por ser meio de semana, os brasileiros conseguiram sair do trabalho, passaram um dia todo no trabalho e conseguiram ter energia de ir para o jogo e gritar. Meu, isso para mim foi o auge. Não, assim, mas isso mesmo é impressionante. O brasileiro é louco. Inacreditável, é inacreditável. E aquela... E aqueles cânticos todos não era só tipo no início, ou ao terminar, ou ao fazerem gol, não. Era do início até o fim, aí as pessoas a gritar. Eu não ia conseguir fazer isso. Incrível, amei, adorei presenciar esse momento, foi um momento único. E até o próximo vídeo. Comenta aqui se você é torcedor do Corinthians ou de outro clube. Quem sabe, talvez tenha alguém que também torce do mesmo clube que você. Então vai comentar e vão conversar, vão trocar o Instagram, vão trocar o Zap Zap. Depois vão fazer um Cleitinho. Depois o Cleitinho também vai estar escrito nesse canal.
Deixa o like caso você tenha gostado do vídeo. O comentário, não esquece de comentar qual é o clube que você torce. E caso você quiser apoiar o canal, tá à vontade. E se você não for inscrito, não esquece de se inscrever para você ajudar nos a chegar na meta de 6 mil inscritos antes do mês acabar. Se nós conseguir atingir a meta de 6 mil inscritos antes do mês acabar, isso vai ser bom. Não vai mudar muita coisa assim, tipo, né, na minha vida, né, como pessoa e tal, como pessoa física, mas vai me dar mais um input, vai me dar mais motivação para gravar, porque isso vai mostrar que tem pessoas que estão a curtir o conteúdo, tem pessoas novas a chegar. E vamos continuar com essa frequência de todos os dias ter vídeo e talvez aumentar a frequência. 2 vídeos por semana. Vocês é que decidem, né? Vocês é que mandam aqui. E não esqueça também de recomendar vídeos para eu reagir. Deus vos abençoe. Muito obrigado a todos os membros. E obrigado a vocês que têm deixado like, que têm deixado comentário. Isso aqui só Deus mesmo vai poder vos pagar.